No último sábado aconteceu o lançamento do livro E Foi Uma Vez Uma Pandemia. O Diversidade esteve no evento. Vamos ver como foi. O livro E Foi Uma Vez na Pandemia foi lançado presencialmente numa livraria de Campina Grande no último sábado. Com a presença de um público limitado, devido às regras de distanciamento e segurança sanitária, o evento contou com a imprensa e convidados. A obra une textos de Edmundo Gaudêncio e fotografias de Imara Queiroz, criadores do livro. A tarde de autógrafos quebrou a rotina de eventos online imposta pela pandemia e permitiu que algumas pessoas tivessem um contato, mesmo breve, com os autores. O livro, que traz fotografias da ala Covid de um hospital campinense e textos que inspiram uma abordagem esperançosa para tempos tão difíceis, já está à venda nas livrarias físicas e online.